Olá, tudo jóia? Esse é o teclado Yukien Katana 65% HE, basicamente um dos melhores teclados para se jogar em um nível mais try hard. Isso é devido à sua tecnologia que vai oferecer o rapid trigger, vai ser um teclado magnético, né? E sim, vai ter algumas similaridades aqui com o Uchin 60 HE, que muitos consideram como o melhor teclado gamer já feito. E o motivo disso foi porque a Uchin, que trouxe, né, essa característica do rapid trigger e aí e aí muitas outras empresas né que possuem teclados magnéticos também resolveram implementar a função do Rapt Trigger e cara assim muitos dizem consideram também o Rapt Trigger também as configurações que você faz ali nos switches magnéticos pelo software um grande game changer alguns mesmo até consideram uma certa trapaça o que pode ser sim talvez considerado um exagero de alguma forma mas eu acho que sim cara essa tecnologia acaba sendo sim ali um grande diferencial para teclados mais comuns, né? Teclados mecânicos. E com certeza é algo aí bem diferente mesmo, cara. E também eu vou tentar responder qual o melhor: o U-Tin ou o Yukien. E esses dois teclados você consegue encontrar aqui mesmo no mercado nacional, na loja Dr. Mouse, que é uma loja focada ali na venda desses periféricos high-end. Foram eles que me disponibilizaram aqui esse teclado para eu estar trazendo esse vídeo. Porém, eu acho que o estoque do U-Tin já não tem mais, não, tá? E parece que o estoque do Yukien já tá acabando. E infelizmente, cada preço vai ser extremamente Demamente salgado, lhe custando seus sinceros 1.800 mais ou menos. E agora uma diferença de agitação entre o Yuki e o Utin. E antes de entrar aqui nos detalhes mais técnicos, eu gostaria de comentar sobre o visual. E meus parabéns, né, para o time de design da UKM na escolha dessas teclas. Eu não sei se eles chegam a vender elas separadas, mas eu gostei, assim, bastante aí do bom gosto. Simplesmente são teclas bem lindas, mas, assim, bem lindas mesmo, gente. A combinação de cores aqui, eu acho que combinou demais. Ficou, sei lá, cara, perfeito, assim, esse branco, esse tonzinho desse rosa aqui também nas teclas. As escritas em japonês, cara. A katana aqui também na tecla espaço. Cara, olha esse shift aqui, velho. Muito legal. O S, que tem um logo aqui da UKM, Também tem algumas teclas mais personalizadas. E olha, mesmo estando de dia, né? O RGB aqui fica bem visível, cara. E algumas curiosidades também algumas informações é que esse teclado, ele foi feito pela marca Abter, Abter de Studio, e basicamente ele é um Polar 65 com uma collab com a UKM. E nessa collab da UKM, tem sim algumas diferenças para a versão, digamos que básica, do Polar 65, essa é versão normal, e que é a versão do UKM. Uma das maiores diferenças seria o switch usado, que no UKM vai ser um gateron vermelho, magnético, já no Polar usa esse daqui, que é o Fuji Magnetic. Parece que os dois teclados vão ser bem Bem similares assim, aqui até mostra né, os modos de fábrica que tem no UKM, ele vai ser bem preenchido por dentro. Isso também isso acaba também sendo uma das vantagens que ele tem sobre o Utin. E a outra da grande diferença, claro, seria né, na no visual das teclas que vai ser diferente para versão polar. Que tem algumas outras opções aí, mas sinceramente no UKM eu achei bem mais bonito assim. E fora essas diferenças aí entre a versão do para a versão básica do Polar, do que eu cheguei a ver aqui não chega a mudar tanta coisa não. Aí vão ser mais bem parecidos mesmo. Alguns detalhes da caixa e também acessórios. Aqui temos a waifu da UKM. Aliás, essa caixa também ela tem um visual bem legal assim. E quando você abre, né, tem essa katana que bem maneira. O que veio na caixa foi isso daqui, algumas teclinhas extras que eu não cheguei a abrir, tá? Removedor de teclas e switch, um cabo na cor cinza, USB tipo C, o manual com várias informações e funções. Aliás, cara, antigamente você configurava ali a função do rapid trigger pelo próprio teclado, só que agora lançou um software o que facilitou demais assim a vida para reconfigurar o teclado. E o encaixe do cabo fica do lado esquerdo, tá? Eu tô usando o um cabo que dá Ultim porque sempre fica na mesa, aí acaba sendo o meu cabo principal mesmo. Serão sim em PBT, um pouco da superfície delas. Aliás, essa superfície PBT é aquela superfície bem suave e agradável. De fato, tem uma qualidade assim muito boa mesmo. Aqui a tecla W. Elas não vão ser em double shot. Porém, isso é algo bem comum em teclas de PBT desse nível de qualidade. Além de que, né, os caracteres aqui em cima, eles serão da e sub. Então vai ser muito difícil mesmo, cara, desses caracteres desaparecerem com o tempo. Então acaba não tendo tanta necessidade de ser double shot, não. E em comparação com as teclas do 60HE, mas a qualidade de teclas do UKM é superior sim ao plástico PBT do UCHIN. Justamente por oferecer, igual eu falei, né, aquela suavidade mais agradável na superfície das teclas. Ah, e detalhe, o UCHIN é o teclado que eu mais uso, cara. E olha só como que tá a tecla PBT dele. Tá muito boa, não apresenta nenhum aspecto brilhante. O que aconteceria aí fácil em plástico ABS? E isso é uma das grandes vantagens das teclas PBT que são muito mais duráveis do que as ABS. Os estabilizadores são para base de fábrica, e o estabilizador da tecla espaço ele parece que é um estabilizador Screw-In, que é aquele que é parafusado na PCB do teclado para deixar ele mais estável, mais firme aqui. Já das outras teclas, é um estabilizador normal. E o somzinho desses estabilizadores eu achei muito bom. Eu até mostrei uma comparação com o do 60HE e como deu pra ver, assim, eu achei sim a sonoridade aqui do UKM superior. Aqui no último vai ser um estabilizador mais barulhento. E aqui vai ter um sonzinho assim mais suave. O switch é removível e você não consegue colocar daqui nenhum tipo de switch mecânico ou óptico, só funciona switch magnético. Olha só como é que é diferente o magnético. Esse é o suíte do Utin, também magnético da marca Gateron e aqui o do Yoken também da marca Gateron. No switch da Utin não vai ser lubado de fábrica, por isso ele tem um sonzinho mais barulhento. Já no da UKM, é pré-lubado, mais precisamente, em volta desse cilindro, onde acontece o contato com a molinha. E olha só, tem bastante. E sobre a construção, é um teclado bem pesado. 1,42 kg. O Utim, 627 gramas. Aqui no Utim, vai ser uma construção toda de plástico. É um plástico de uma qualidade, assim, muito boa. Tem uma solidez bem bacana mesmo. Porém, no UKM, a vantagem é que ele vai ser um teclado com uma construção de alumínio. Olha só. Parece que a única parte que não é de alumínio é essa parte aqui embaixo, que é um plástico mais translúcido. Inclusive dá pra ver até um pouco da iluminação RGB. Não terá pés ajustáveis, meio que só tem essa borrachinha, uma borrachinha bem longa em cima e embaixo. Porém já tem uma inclinaçãozinha. E para mim essa inclinação ficou confortável sim, para quando eu tô digitando ali. No ULT também não tem pés ajustáveis. Basicamente o teclado é assim extremamente robusto. Eu não consigo flexionar absolutamente nada, cara. Essa parte, né, de alumínio aqui oferece uma resistência aí fora do normal, assim. E detalhe que também, né, a platezinha daqui de cima, aonde fica o switch som, é de alumínio também, ó. O que ainda contribui mais ainda para esse aspecto bem robusto que ele passa, cara. E Os dois softwares você pode usar direto do navegador, entrando no site da Utin, que vai ser pro Utin, e do Yuqueen, vai ser aqui no site da Abte. Ah, e importante, lembre-se de baixar um firmware, pois vai trazer boas melhorias para esse teclado. E por enquanto, o software do Yuken está em estado de beta, então futuramente deve ter ter melhorias. E as configurações que tem aqui são: clicando nessa aba, vai ter as opções de RGB, intensidade do brilho, velocidade do efeito, ativar ou desativar e alguns efeitos já pré-definidos. Essa opção aqui, por enquanto, não dá para acessar ela ainda. Me parece que vai ser uma configuração parecida com a do Wooting, que te permite adicionar dois comandos para uma mesma tecla, dependendo do quão forte você aperta. Se você apertar até a metade, vai sair um comando, e se você apertar até o final, sai outro comando. E isso só é possível em teclados magnéticos, né? Aliás, no Wooting, quando você vai jogar jogo de corrida, tem uma config que você pode deixar daqui que funciona como se fosse um gatilho de controle Aí você controla a velocidade do carro dependendo da intensidade que você aperta a tecla. Bem legal isso, cara. Isso aí é possível em teclados magnéticos. Uma coisa importante é que no Ultim tem esse modo chamado de taquinho Acho que não é assim que fala, mas enfim. É um modo que, quando você ativa, ele vai otimizar o teclado para deixar ele ainda mais assim tipo, sei lá, cara, extremamente responsível, mais do que já é, menos o MS. Simplesmente o teclado vai focar. Todo o seu potencial para dar ali o menor input lag e entregar a melhor velocidade possível. Tanto que, quando você ativa esse modo, nem é possível usar o RGB na intensidade máxima. No é não tem essa opção, tá? E assim, eu não sei dizer se vai dar tanta diferença, cara. Porque, sinceramente, assim, da minha percepção humana, eu não consigo perceber a diferença de quando isso aqui tá ativado ou desativado, cara. Eu deixo sempre ativado, né? Porque, poxa, eu quero sim, né? Ter o melhor tempo de resposta ali possível. E a de estúdio fala que o tempo de resposta também será tipo ultra, mega rápido. Do que eu percebi jogando com os dois, olha, para mim ambos são assim, muito responsíveis. E sinceramente eu não consegui dizer uma diferença não. Essa é a interface do software do UQM e essa é a interface do software da Ultim. E a minha configuração é a seguinte, nos dois teclados. Nas teclas W, S, A, D, eu deixo o ponto de atuação delas de 0,1 milímetro. Mesma coisa eu fiz no UQM. Deixei 0,1 para o W, S, A, D. Então, cara, quase nada que eu apertar já vai dar o comando ali nas demais teclas eu deixo de 1.0 mm e nos dois teclados você pode configurar por tecla o ponto de atuação e nos dois software dá para você configurar para a tecla ser ativada deixando lá né tipo 0,1 mm aqui no último também dá para deixar 0,1 mm e claro o mais importante é isso aqui Raptor Trigger que claro eu deixo ativado no software do último também tem aqui e também eu deixo ativar. Em ambos os software, a função do Raptor Trigger também tem como você colocar apenas por tecla. O mínimo que dá para deixar no Raptor Trigger no UKIN é 0.1mm. Já no Uchin aparece como 0.15mm. Antes aparecia 01 milímetro também. Mas parece que eles arredondaram para isso, para ficar um pouco mais preciso, pelo que entendi. Mas pelo que eles disseram também é a mesma coisa. E, cara, para mim, né, pro jogo que eu jogo, que é o valorante eu gosto de usar essa configuração assim. Eu eu acho que vai ter outros jogos que vai ser mais interessante configurar de outra forma que o Rapid Trigger, tá? Mas sim, eu gosto de deixar né, ali o mais sensível possível. Muito bem. O que é o Rapid Trigger aí, para quem não sabe? Tem até esse gráfico que vai ajudar a entender um pouco melhor. Desse lado é um teclado normal, desse com a função. The trigger. Vamos lá. Primeiro, como que funciona em um teclado mecânico normal? Quando você aperta o switch, ele vai descer até um certo ponto e quando chega nesse ponto é dado o comando. Então no switch normal eu tenho que apertar um certo tanto para dar o comando e quando eu soltar ele vai subir, né? Ele vai subir lá para cima e o comando de desativamento do comando de quando você apertou só é dado quando ele sobe até um certo ponto. Então existe uma distância entre ser acionado e existe uma distância também para ser desativado. Tá vendo? A distância para ser ativado é aqui e a distância para ser desativado é mais ou menos até aqui em cima. Quando você tá com o rápido de trigger ativado e dependendo da configuração que você fez, no caso deixando o mais sensível possível, essa distância dele ser ativado e ser desativado meio que não existe. Então, cara, meio que você consegue fazer inúmeras ativações e desativações do comando em vários pontos de quando você está apertando. E soltando o switch, cara. Então no switch magnético, o um rapid trigger é mais ou menos assim, ó. Sei lá, encostei esse tantinho aqui assim, já ativou. Tá ativado. Aí se eu soltar um pouquinho pra cima, já desativou. O rapid de trigger faz com que no momento exato que você deixa subir quase nada o switch, o comando de desativamento do switch é dado no jogo. E se você voltar a apertar quase nada de novo para baixo, é ativado de novo o comando. Se você soltar quase nada para cima, já é desativado. Aí você imagina isso aqui. Ali no jogo, né? O jogo que eu mais posso falar sobre, pois foi aonde eu tive mais experiência jogando, é no Valorante. O Fortnite eu já não jogo mais, mas acredito que no Fortnite acaba também sendo bem interessante, pois é um jogo onde o teclado impacta até que bastante. Acredito também que no Apex, no COD, bom. O fato é que a movimentação em jogos geralmente é bem importante. Mas no Apex, cara, eu até vi um vídeo do Optimum Tech ele fazendo um pulo lá meio bizarro, assim, cara, com um personagem. Mas no meu caso, no Valorante, eu vejo sim. Impactando ali na movimentação, claro. Valorante é um jogo onde a movimentação do personagem é bem importante, e muitas vezes ajuda assim ali na mira. E eu vejo impactando assim, mas assim, demais, principalmente ali para fazer um counter strafe. Eu sinto que o personagem ele consegue parar mais rápido. Porque, como eu disse, não existe distância para o Switch ser desativado. Quando eu soltar quase nada do Switch, o comando pro personagem ser parado é dado instantâneo. E isso combinado ali com a latência baixa do teclado, minha nota. Nossa, cara. Eu acho que acaba sendo uma pequena vantagemzinha sim, para um teclado normal. E também percebo sendo mais responsível em outros movimentos, como, por exemplo, né? Iniciar o um movimento vai ser um pouco mais instantâneo, se você deixar tipo 0,1mm, como eu deixo ali no software. É ficar sambando ali também, tipo, fazendo AD, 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 dá uma diferença notável também. Abrir um pixel ali, né? Fazendo um strafe, sim. São diversos momentos ali que eu falei: caramba, eu acho que esse teclado nesse momento aqui me ajudou, viu? Porque. Eu sinto de fato muito, né? Novamente, aquela sensação de instantâneo. Bom, quando eu usei o Ultim, assim, nos primeiros dias, eu não cheguei a estranhar tanto, não, cara. Mas sabe quando foi que eu estranhei? E quando eu falei, minha nossa, é diferente. Foi quando eu usei, tipo, por muito tempo o Ultim e voltei a usar um teclado normal de novo. Foi ali que eu falei. Cara, tá estranho usar um teclado normal agora. Eu senti que eu sentia falta daquela sensação ultra mega sensível, instantânea, tanto para acionar e desacionar o switch. Muito bem, essa daqui foi a minha experiência com o Rapid Trigger. E assim, pessoal, eu pessoalmente ainda não considero uma grande vantagem, não. Como eu falei, ele deve te dar talvez ali uma pequena vantagem e que em alguns momentos. Pode fazer uma diferença ali no jogo. Isso falando do Valorant, tá, pessoal? Que foi onde né, eu testei mais, né? Usei mais o Ultim. Em outros jogos eu não posso falar tão bem assim. Pessoalmente também, eu não acho que esse teclado, tanto o Yuki como o Ultim vai, né? Tentando transformar suas habilidades em game da água para o vinho. Apenas acho que pode ser que sim. Deve te ajudar um pouquinho. Mas você também tem que, poxa, entender bem como funciona o teclado. E tentar aproveitar o máximo do que ele oferece. E você executando bem isso. Quem sabe aí sim pode se tornar de fato um game changer. Como muitos dizem aí. E qual é melhor entre o UQM ou o UTIM? Bom... Basicamente o Utin tem duas vantagens, talvez. Que seria o modo Taction lá dele, né? Onde ela tem esse fica tipo ultra mega baixa, que pode ser um pouco mais responsível do que o Yuken ali no papel. Como eu falei, usando os dois ali, eu senti que os dois estava ultra mega responsivos. e sinceramente não notei diferença não. A outra vantagem do Utin é que no atual momento o software dele é um pouquinho mais configurável ainda, mas no Yuken, quem sabe futuramente deve receber melhorias porque tá em beta ainda. Mas fora isso, o Yuken ganha em tudo, eu acho, cara construção, teclas, estabilizadores, switches lubrados, tem modos de fábrica. Basicamente é um teclado com uma pegada mais premium e que oferece uma digitação mais agradável e mais prazerosa. E bem, infelizmente no Brasil ambos vão ser ultra mega caros. Pessoalmente não daria tanta prioridade a eles não, mas se você quer testar algo diferente e se você tá com a grana sobrando, com certeza vai ser uma experiência bem legal, porque essa função do rapid trigger que a Ultim fez inovou demais o mercado de teclados e não é à toa que tantas outras Empresas estão trazendo, né? Essa mesma função. Cara, basicamente todo mundo copiou a ult, né? Todo mundo que tem um teclado magnético copiou os caras. É nesse nível, né? Pra você ver como que foi bem impactante aí essa tecnologia. Pessoal, vou ficando por aqui e até o próximo. Falou.